Isto, se calhar, bem vistas as coisas, está na hora. São 8:15, vem aí a Mistória de Temáticas, uma oferta Mel, uma só marca para televisão, internet, telefone e telemóvel. Saiba mais em mel.pt. Mel é outra vida. E converta calorias em descontos, adira ao Solinka e acumule 50% de desconto em cartão Continente nas mensalidades. Saiba mais em continente.pt. Mistória de Temáticas. Oh, não há dúvida nenhuma que se trata de uma mistória de temáticas. Ora bem, o nosso convidado de hoje é biólogo, Timóteo Ribeiro. O Timóteo vai passar a colaborar com a Rádio Comercial para nos ensinar a manter uma melhor relação com a natureza. Pequenos ensinamentos que o homem moderno, infelizmente, foi esquecendo. Não é assim, Timóteo? É isso, exatamente. Pois. Bom dia, André. Bom dia, Timóteo. Olha, a lição de hoje é como chamar um texugo. Ah, começamos logo pelo essencial. Como chamar um texugo? Mas porquê é que alguém queria chamar um texugo? Atenção, é mais útil do que parece, Wanda. Mas o texugo é um animal amigável? Não, por acaso não, o texugo é velhaco. Então não faz muito sentido chamá-lo. Faz, às vezes dá jeito. Porque o texugo é um bicho que é omnívoro. Portanto, come tudo, fruta, ratos, insetos, tudo, marcha tudo. Vamos supor que estamos a fazer um piquenique, não é? Há moscas por todo o lado. Porque não chamaram um texugo para comer as moscas? Mas o texugo, depois de comer as moscas, não quererá comer-nos o resto do piquenique, uma vez que come tudo? É possível. Mas aí chama-se um milhafre, por exemplo, que é um dos predadores, e eu também sei o chamamento, e numa próxima oportunidade vou ensinar. Ah. O milhafre é um dos predadores naturais do texugo, uhum, e que não se interessa pelo nosso piquenique. O piquenique normalmente é muito à base da sanduíche, não é? Uhum. E o milhafre não consegue agarrar bem com as patitas a sanduíche. É uma sorte. Mesmo conseguisse, o bico deles não é ideal para comer a sanduíche, não é? O mais provável é que primeiro comecem o pão, e depois o fiambre, e depois outra vez o pão. E a sanduíche não é para ser comida assim. Cada dentada que está na sanduíche deve levar uma porção de pão, outra de fiambre e outra novamente de pão. Mas e se for um piquenique composto sobretudo por focaccias? A focaccia só tem pão por baixo, não é? O milhafre podia comer os ingredientes que se põem em cima da focaccia e depois então comer o pão. Não, atenção, estamos aqui a baralhar duas coisas. A focaccia não tem a cobertura de pão, como a sanduíche, mas isso não significa que deva ser comida da forma que descreveu. Portanto, primeiro a cobertura toda e depois o pão. Não, a própria focaccia requer uma mandíbula capaz de abranger de cada vez cobertura e pão, cobertura e pão. Não é cobertura, cobertura, cobertura e depois pão, pão, pão. Torna-se enjoativo. E portanto o milhafre optará sempre pelo texugo, se for confrontado com a opção focaccia texugo. Bom, vamos lá ver. Como é que se chama afinal o texugo? Ah, bom, o chamamento do texugo é este. Exato. Agora cautela, cautela, porque o grito de casamento, de acasalamento do urso, do urso pardo, é e eu conheço muita gente que se aventurou a chamar de texugos e acabou a fugir de ursos. O urso com o cio corre muito depressa e às vezes mais vale aguentar as moscas, não é? Eu próprio uma vez escutei o chamamento do texugo. Tudo certo. Vem um texugo, começou a comer as moscas. Piquenique, magnífico. Mas o flagelo da caça estragou-me a tarde, porque uma ursa tinha levado um tiro na orelha e ouvia mal e percebeu. Resultado, vem para trás, para a minha volta, eu a querer conviver com as pessoas no piquenique e a ursa de roda de mim e a arranhar-me as costas e a dar-me bagas na boca. Porque eu depois tenho este magnetismo todo, não é? E não é só a ursa, é qualquer fêmea. Ficam doidas. Eu sou casado, mas elas não respeitam a aliança, não respeitam nada. A única coisa que há a fazer é fa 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 fa. Que é isso, pá? Isto é o chamamento do meu primo Firmino. Nunca percebi porquê ele acorre a este chamamento. E o meu primo Firmino é daquelas pessoas que têm pelo na mão até à falangeta. Cresce no pelo. Só na unha que não cresce. E a ursa, assim que vê o meu primo Firmino, enfim, vai com ele para uma toca que ela tem. E nós ficamos então. E ali estão, não é? O piquenique. Até para a semana, então. Até para a semana. Para a semana, um milhafre, não é? Exato. Sim. Estou ansioso. Como é que é? Cucuru, cucu. Cuidado. Cuidado. Se há uma ursa mais moca.
Ora bem, não vai mal, se vier, chama-se o Firmino. Exato, chama-se o Firmino. No fundo, o Firmino quer é isso. O que é que eu... Ah, exato. O Michórdia de Temáticas é uma oferta Mel, uma só marca para televisão, internet, telefone e telemóvel. Saiba mais em mel.pt. Mel é outra vida. E converta calorias em descontos. Adira ao Sol Inca e acumule 50% de desconto em cartão Continente nas mensalidades. Saiba mais em continente.pt.